montando uma mini geladeira dos sonhos. Dessas daqui, gente, eu escolheria a mais básica, que combina com tudo e fica lindo na decoração. Pra colocar a primeira coisa na geladeira, eu não gosto de Nutella. Não sei o que que é isso. Eu acho que esse daqui parece mais gostoso. Vou arriscar. Gente, Sprite maravilhoso. Ia ficar super bom. Ah, pra uma skincare, eu acho que isso daqui geladinho no rosto ia ficar tão incrível. E eu sou louca pra experimentar essas balinhas da Soul Patch. Então eu vou colocar ela na minha geladeira. Gente, vou colocar uma máscara. Uma máscara acho que combina também. Uma frutinha, uma coisa saudável, um Danone. E ficou assim a minha geladeira dos sonhos.